Oi, pessoal! Nesse vídeo eu trouxe o assunto de como se sentir bem consigo mesma. E para a gente falar disso, eu me responder uma sugestão de conteúdo enviado pela Maria João Abrantes. Então, a Maria, ela enviou assim, vou ler aqui para você, tá? Pode falar sobre aquilo que acha a base mais importante para o nosso equilíbrio? Então, a forma que eu encontrei de compartilhar com você a minha opinião a respeito da base mais importante para manter o nosso equilíbrio é falando disso, né? Como se sentir bem consigo mesma. Então, eu confesso para você que eu fiquei pensando a respeito desse assunto e eu não consegui chegar a uma única coisa só. E para que a gente consiga manter o nosso equilíbrio, o nosso bem-estar de forma geral, para que a gente consiga se sentir bem com a gente mesmo, não existe apenas uma coisa, né, para que a gente consiga manter esse equilíbrio, mas sim uma junção de três fatores, né? Não, assim, eu não quero limitar esses para três coisas, né? Mas o que eu consegui pensar para compartilhar aqui com você e que faz muito sentido para mim e também por experiências próprias, né? Que eu passei. Então, o que eu vou partilhar aqui hoje com você é muito do que eu experienciei, né? Até hoje, nesse momento da minha vida, porque ainda tenho bastante coisa para viver, né? Para experienciar, pelo menos acredito eu, né? Então, o que são esses três pilares, né? Que eu pensei que a gente muito bem já ouviu falar, né? Então, para mim, para que a gente consiga manter esse nosso equilíbrio, para que a gente consiga se sentir bem com a gente mesmo, a gente tem que manter um equilíbrio físico, emocional e espiritual. E isso por quê, né? Então, falando de cada um, de forma separada, no primeiro momento, algo que eu já faço há muito tempo e acho que sempre fiz, né? Que eu desde que me entendo por gente, é cultivar esse bem-estar físico, né? Então eu sou uma pessoa que desde a infância, assim como qualquer criança, na verdade, né? Toda criança tem aquela fase, né? De correr pra lá e pra cá, de ter muita energia para gastar, né? O que é muito normal nas crianças. Só que eu, mesmo já passando essa fase, ainda na fase da adolescência, mesmo na fase adulta, continuei, né? Tendo essa necessidade de colocar essa energia para fora. Então, eu sempre gostei muito de praticar exercício físico. Isso sempre me fazia muito bem. Então, eu tive um momento da minha vida em que foi muito estressante, né? Que foi quando eu ainda trabalhava na área das ciências contábeis e eu já sabia que eu queria migrar para educação física. Então, foi um período muito estressante, assim, tanto com o trabalho que eu tinha que fazer, mas isso por quê, né? Porque dentro de mim eu já sabia que não era aquilo que eu queria, né? E tinha todo aquele turbilhão de coisas acontecendo dentro de mim. Então, o que me ajudava a aliviar esse estresse que eu sentia, essas pressões internas, né, daquela época, era no final do dia poder ir pra academia, me exercitar, fazer exercício físico. E o exercício, ele funcionava como uma válvula de escape para mim, né? Então, eu sentia toda aquela pressão acumulada dentro de mim, e quando chegava na hora de eu praticar o exercício, era a hora que essa energia toda acumulada ela ia embora. E aí eu me sentia bem de novo, né? Então, era uma prática constante que eu fiz, né, naquela época, principalmente nessa época que eu menciono para você que foi muito estressante, foi muito importante eu ter ela como aliado, né? Então eu sei muito bem como ela me ajuda, sabe? Como ela me faz restabelecer o meu bem-estar para que eu consiga me sentir melhor de novo comigo. E ainda hoje, o exercício físico, ele é um grande aliado para mim nesses momentos em que eu sinto um estresse um pouco maior, né? Ou às vezes fico irritada em algum momento do dia e eu sinto necessidade, né, de colocar essa energia para fora de alguma forma. Né? Então, para mim, a melhor forma de fazer isso é por meio do exercício físico. Claro que você pode encontrar alguma outra forma, você talvez tenha alguma outra forma, né, de você desestressar, de liberar essa energia, né, que você sente necessidade que está dentro de você acumulada. E ainda sobre essa questão de cultivar o bem-estar físico, por que que eu acredito que isso faz parte, né, da gente conseguir se manter bem com a gente mesmo, da gente se sentir bem com a gente mesmo. O corpo humano, ele tem um prazo de validade, né? E o nosso corpo, ele não foi feito para ficar parado, ele foi feito para se manter em movimento, né? E isso porque, como que a gente vê, né, que ele não foi feito para ficar parado? Porque quanto mais sedentário, mais sem movimento um corpo permanece, ele vai adoecendo, né? Então ele vai adoecendo e vai adoecendo muito mais rápido. Então você vê pessoas que, por exemplo, né, são completamente inativas, não conseguem se movimentar, seja por si própria ou porque não gosta, né, coisas assim, a chance dela ficar doente, do corpo dela começar a adoecer, é muito maior do que uma pessoa que se movimenta sempre, que tem o hábito de colocar o corpo em movimento. E eu não estou falando isso simplesmente porque eu acredito, né, mas porque já existem evidências científicas e várias delas
que mostram, sim, os benefícios do movimento, né, de manter o nosso corpo em movimento e como que isso impacta de forma positiva o nosso corpo. E o outro pilar que eu acredito que faz parte para que a gente consiga se sentir bem com a gente mesmo é manter o nosso equilíbrio, né, o nosso bem-estar emocional. E isso eu digo por experiência própria mesmo, né, que a vida trouxe para que eu vivenciasse aquilo e conseguisse aprender e extrair o máximo daquela experiência, né, que eu já comentei aqui com você, que foi aquele período em que eu sentia como se tivesse uma nuvem negra ao meu redor, assim, né, que parava, na minha mente. Então foi o período em que eu comecei a ter vários pensamentos negativos e sentimentos negativos, né, como consequência. Então, os pensamentos ruins que eu estava tendo na época, eu estava se refletindo na forma como eu estava me sentindo. Então, aquilo foi algo inusitado para mim, porque eu nunca tinha tido aqueles tipos de pensamentos e nem os sentimentos que eu estava tendo na época. Então, experienciar aquilo tudo me fez aprender, né? Aprender a perceber, a aceitar e a entender, né? Como é que é quando a gente não se sente bem com a gente mesmo em relação às nossas emoções, né? Então foi um período bem turbulento em que eu vivi na prática como é que é ter o lado emocional todo bagunçado, né? Como aquilo me atrapalhava, atrapalhava demais. E não só nesse aspecto, mas também, por exemplo, quando eu passei por términos de relacionamento, né? O nosso lado emocional, ele acaba sendo abalado. E para que a gente consiga restabelecer o equilíbrio desse estado emocional, requer trabalho interno. Nós mesmos, né? Então, eu vi também ao longo, né, dos anos, dos processos que eu passei, como é importante a gente conseguir manter-se bem, né, emocionalmente, porque senão a gente não consegue fazer as coisas na nossa vida. E eu vou compartilhar com você de forma bem breve algo que eu vivenciei e que foi muito doloroso, né, na época, mas que me fez crescer muito como pessoa e com certeza, né, foi uma bênção, um presente que a vida trouxe para mim na época, para que eu conseguisse aprender o que precisava aprender, e isso me ajudou, né, a me tornar quem eu sou hoje. Então, o que aconteceu? Eu passei por um término de relacionamento, e não foi o primeiro relacionamento da vida que eu tive, né, tinha tido um outro, só que aquele lá foi muito doloroso. E nesse período, eu tive sensações que eu nunca tive antes, então eu não conseguia comer direito. Eu lembro que por um período, né, o meu período que eu tive que processar, passar, eu tinha vontade de chorar o dia inteiro, né? Então imagina, eu tinha que ir para a faculdade e no meio da aula eu tinha vontade de chorar, e eu ficava segurando aquele choro o dia inteiro até chegar em casa e desabava, né, eu não conseguia comer direito, o apetite tinha sido afetado. Então esse foi um acontecimento muito importante que a vida trouxe para que eu conseguisse olhar para esse meu lado, lado das minhas emoções e trabalhar com elas. Né, porque tinha muita coisa a ser feita. Porque eu não tava nada bem, né? Ficar daquele jeito, a gente não consegue, né? Foi aí que eu fui buscar livros. Então já desde aquela época, eu acabava indo atrás de livros. E isso era algo que eu não racionalizava, né? Mas eu acabava sendo levada, era conduzida até as livrarias. E essa não foi a primeira vez, né? Depois desse relacionamento, teve um outro, que foi quando eu conheci o livro da querida Louise Hay, Você Pode Curar Sua Vida. Então, por meio dos livros, que eu sempre consegui me restabelecer, sempre me ajudou muito, me ajudou demais. Então, esse é outro pilar que para mim é fundamental, né, para que a gente consiga se manter em equilíbrio. E eu acredito que cada um deles, eles estão interligados, porque não tem como separar. Então, nesse caso, né, quando o meu lado emocional ele estava afetado, quando eu estava triste, né, principalmente nesses momentos que eu compartilhei aqui com você, que estava muito mal, o que me ajudava na época era fazer exercício físico. Então eu ia lá, ia pra academia e me sentia melhor. Então a cada dia eu conseguia me sentir um pouquinho melhor. Então era, né, foi um processo que eu fui passando, mas que eu não conseguia ficar sem exercício físico na época, principalmente nessa época. Assim como naquele período de grande estresse que eu compartilhei com você, que eu vivi, nesse momento que eu tava com o emocional bem abalado, quem me salvava, nossa, me levantava muitas vezes, era o exercício físico. E o outro pilar, que é o bem-estar espiritual, né? Então o que eu acredito? Eu acredito que todos nós aqui, nós somos seres espirituais e a gente está de forma temporária no corpo, né? Então, como ser espiritual, não tem como eu abrir mão, né, desse equilíbrio espiritual junto com o equilíbrio com o meu corpo e as emoções. Isso envolve também a gente acreditar, né, nas nossas intuições, que existe a intuição, né,
E não só na intuição, mas também o que eu gosto muito de sempre conversar com eles e sempre lembrar que eles existem, é que a gente está sempre amparado, né? Nós nunca estamos sozinhos, por mais que a gente ache que está sozinho, por exemplo, eu aqui, né, nesse quarto gravando aqui para você. Eu sei que tem muitos amigos de luz junto aqui comigo, porque eu sempre peço, sabe? Para que eles me usem como um canal, para que eu possa levar a mensagem que eu preciso passar para você. E eu sei que o que eu falo, né? Claro que tem coisas que vêm de mim, mas tem coisas que muitas delas não vêm de mim, né? As inspirações que muitas vezes cada um de nós a gente recebe, elas não vêm de nós mesmos. Elas vêm do todo, né? Vêm dos nossos amigos de luz, que fazem parte do todo também. E pensando nessa questão espiritual, se a gente acha, né, que quando a gente está aqui na Terra, que o que a gente vive aqui, a gente vai conquistar as coisas materiais apenas no plano físico, né, e que tudo se resume à matéria, a gente não sai do lugar, né? Isso porque existem coisas que os nossos olhos físicos não veem, que a gente não consegue ver, não consegue tocar, mas que elas existem e elas fazem parte, né, do processo que a gente veio viver aqui na Terra. E que sem esses conhecimentos, a gente não consegue realizar muitas vezes as coisas que a gente deseja. Não sei se ficou meio abstrato, mas o que eu quis dizer é que ainda existe bastante pessoas, né, que têm a crença de que não existem outras dimensões e que só existe isso, o que ela consegue ver, né? Só que quando a gente pensa dessa forma, a gente fica muito limitado, né? Nós já somos seres limitados aqui, né? Porque quem não tem limites e consegue ver tudo que a gente não consegue ver aqui, é a nossa essência, né? O nosso eu superior que tá aqui, cuidando de nós, nos direcionando para onde a gente precisa ir. Dessa forma, Maria, é nisso que eu acredito que faz parte, né, dessa base para que a gente consiga se manter em equilíbrio, para que a gente consiga se sentir bem com a gente mesmo aqui na vida que cada um tá vivendo. Eu acredito então que quando cada um consegue manter o seu bem-estar físico, o seu bem-estar emocional e o seu bem-estar espiritual, cada um praticando da sua forma, né, como se sente bem consigo mesmo, assim eu acredito que uma pessoa consegue manter o seu equilíbrio, né? E isso acaba se tornando a base dela para que ela consiga se manter em equilíbrio. E mais uma vez, como eu mencionei aqui no começo do vídeo, que eu não consigo definir em apenas uma única coisa, né, para que essa base ela se estabeleça e a gente consiga manter o nosso equilíbrio. Porque uma não está separada da outra, né? O nosso bem-estar físico, o nosso bem-estar emocional e espiritual. Eu acredito que é impossível viver separado de cada um deles, ou viver em apenas um deles e a gente conseguir se manter equilíbrio. Então, é nisso que eu acredito, tá bom, Maria? Então, eu agradeço. Muito obrigada por você enviar a sua sugestão de conteúdo. Eu fiquei muito feliz em ver o seu comentário. Então, eu fico por aqui. Gratidão por você estar aqui, gratidão por você me acompanhar. Eu te vejo no próximo vídeo. Então, até lá. Tchau!